Ministro Petróleo Minerais Vítor da Conceição Soares atou a informação né, e a Palácio e Governo quinta semana. Né. Governante Nihatete, mandato presidente da Autoridade Nacional Petróleo no Mineral, Gualdino do Carmo da Silva remata ona e a Lorontolo Nulo Fulanzunho Tinané. Também o governo lhe russe conselho ministro se ralo deliberação onde nomeia fale presidente Fon. Esta bolo exoneração, né? Quando é mané em função, nem exonera. Mas se e meu tratene cata e da presidente atual, né? Ninha mandato, né? Cotona é dia 30 de junho, liuba. Portanto, né, itabolo exoneração e itabolo nomeação. Portanto, né, nomeação. Portanto, nomeação, né, é normal. Ele acontece quando é mais de mandato outono, tem que a nomeação. Timor, Lara, né, sirebe a ANPM, né, profissionais para close, né, né, lá lica dúvida, cada semana hoje, em Sirona. Vitor se deu que fosse a identidade pessoal nebe se troca, Gualdino do Carmo da Silva, também se ia rela processo nelaran. Jacinta Gonçalves, Aniceto Leite, ZMN.